Llegamos aquí en la playa de Las Palmas, a un beach club que es un restaurante, y lá do otro lado la playa tem música al vivo, cerveja. Tô doida para ver cómo es lá. Vamos, Luluca. ¿Tenemos qué? ¿Cuánto vale para...? El par de camastros ahorita está en 400 pesos, incluye baños y regalar. Son esos azules. O bien quiere agarrar consumo, los blancos los tenemos en consumo. Esos 400, no es 200. ¿Vale? 200. 200 viene valiendo cada uno. Son dos camitas por 400. ¿Y ese de consumo cómo es? El consumo son 700 pesos. El consumo son 700 pesos el... por los dos y este... ¿Cuánto se está feliz? Yo estoy muy feliz. Muy, muchísimo. Estoy muy feliz. Vem cá. Eita, meu Deus. Obrigada, meu Deus. Vem cá. Mergulha. Obrigada, meu Deus, por a oportunidade de estar aqui. Comemorando 3 anos juntas e 2 anos juntas. Luca, olha meu amor. Olá. Como é que tá sentindo aqui, mano, andando em México? Com energia, pelo sol, pela chuva, pela playa. De la playa. E a manjar. Que delícia! Ou por aqui? Por aqui. Abre, gente, por aqui. Gran cenote. Olha esse lugar aqui, nossa viagem de lua de mel. Aproveitando muito. Que delícia. Agora a gente vai nadar lá pro outro lado. Não,
Vamos. Uy, qué gelo. Gelado, mi amor. Sí, acendamos. Olha ali. Não sei se dá para ver que dali é tudo morcego. Tudo ali preto. Tá frio, amor? Ah, tá. Então, quer ir por fora? Vai ficar putão. Aí, Lulu. Como está sentindo-se? Estamos indo para a laguna, pegamos mais bikes. Vamos pedalar. Quanto tempo, amor? 20 minutos? Estamos andando de bicicleta, pedalando faz 22 minutos. Paramos aqui para pegar uma breja, para dar uma abastecida. Tá quente, hidratando. Saca. Não, estamos tomando água, claro, mas paramos para tomar uma cerveja e continuar caminho da Laguna Calan. É uma lagoa linda que tem aqui. Vamos lá, mulher. Nosso primeiro dia passeando de bike. Caraca, mano. 30 minutos. E vamos lá. Curtir mais um dia. Chegamos. Chegamos. Ui. Deu um pouquinho de medo, que a gente sabia se estava certo, mas era aqui mesmo. Ó. Ah, tem que ter. Tem que ter. Estamos aqui no Xelha. Olha que parque delicioso. Muita natureza. Aproveitar. Vamos aproveitar. Início do rio. E vamos nadar nesse que alguém não tá se aguentando para nadar e não quis pegar a bicicleta. Não. Não puedo mais, mis piernas. Como é que estamos aqui, ó? Já só começou. Só começou, meio-dia. Olha isso aqui. Olha isso aqui. A gente já passou pelo rio, né? Andamos de tirolesa. Saltamos. Saltamos numa parada altíssima. Agora vamos comer um pouquinho, né, vida? Pra continuar. Pra continuar. E dando, claro, na abastecida. Tem que hidratar, porque tá muito sol. Tá muito sol, amor. Muito sol. Tem que hidratar com cevada. Muito importante hidratar. E colocar um pouquinho de glicose também. Olha isso aqui, ó. Olha esse paraíso. Que parque irado.